E hoje também deve ser o nosso sentimento diante da meditação do Natal, da grandeza do Natal, que méritos, quem que eu sou para que um Deus tão grande venha me visitar. Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Olá, meus queridos amigos, meus queridos irmãos. Nos encontramos mais uma vez aqui no nosso Teoses. Viva de Coriésio, Per Cor Mari. Aqui, nesta quinta-feira, hoje, dia 21 de dezembro, nós estamos na nossa terceira aí semana do nosso advento, nesse dia 21. E o evangelho de hoje é de Lucas, capítulo 1, versículo 39 a 45. É aquele evangelho onde Maria, depois que o anjo anunciou a ela que ela ia ser a mãe do nosso Salvador, e ela então ali deu o seu fiat, o seu sim, ela sai imediatamente, apressadamente para as regiões montanhosas. Esse tema também foi o tema da Jornada Mundial da Juventude em Lisboa, em Portugal. E esse tema aí, então, foi bem difundido, né, lá na jornada com o Papa João Paulo, com o Papa Francisco, aliás. E interessante a gente meditar que no hino da Jornada Mundial da Juventude dizia que há uma pressa no ar. Há uma pressa no ar, e de fato há uma pressa de fato no ar, né? Só que hoje eu gostaria muito de meditar com vocês aqui aquela declaração, né, principalmente de Isabel, que Isabel não se sentiu ali digna, né? Como pode vir até a mim a mãe do meu Salvador? E Santo Ambrósio tem um comentário na Catena Áurea que ajuda a gente na nossa meditação, que é o seguinte: não diz isso por ignorância, pois sabe que é pela graça e pela operação do Espírito Santo que a mãe do Senhor saúda a mãe do profeta para proveito de seu filho, né? Maria chegou ali nas regiões montanhosas, saudou ali a mãe do profeta, né? E aí a mãe do profeta disse: como eu sou digna, de onde vem, né? O que eu sou, né, para que a mãe do meu Salvador venha até mim? Mas para manifestar que isso não se deve a méritos humanos, mas ao dom da graça divina, diz: donde a mim? Isso é, com que direito, por quais atos, por quais méritos a mãe do Salvador vem até mim? E olha, se a gente pega esse contexto da meditação de hoje, a gente coloca isso no Natal, a minha pergunta no Natal também é essa: o que nós somos nós? O que nós fizemos para ser aqui digno do Filho de Deus vir até nós, nascer na manjedoura de Belém? Quem é você? Quem sou eu? Se você pensar um pouco, se você refletir um pouco nesse Natal, você vai ver que nós não tínhamos merecimento nenhum de um Deus que não se apega à sua condição divina, que se rebaixa, que vem até nós, que assume a nossa condição humana, tudo semelhante a nós, menos no pecado. Ele vem até nós. Quando eu penso na Eucaristia, por exemplo, todas as vezes eu sou indigno, né? Sou indigno mesmo, de fato. Indigno mesmo de receber Jesus pelos meus pecados, porque eu sou de fato baixo, pequeno, erro demais. Isso daqui é o princípio de você olhar, como Santa Teresinha dizia: eu olho a vida dos santos e vejo uma montanha e eu um grãozinho de areia. Eu me comparo contigo, mas eu sinto até vergonha, Senhor, porque eu sou tão pequeno. Na realidade, o Senhor nasceu pequeno na manjedoura de Belém para nos constranger. O seu amor nos constrange. E eu, um vermezinho, como dizia Santa Teresa de Ávila no Castelo Interior, um vermezinho que tem a dignidade de um Deus que quer comunicar-se comigo. Deus comunica conosco. Santa Teresa de Ávila, no primeiro capítulo, né, das Moradas, ela fala sobre isso. Com que razão, com que méritos eu tenho para que um Deus tão grande
venha me visitar e queira comunicar-se comigo. Eu tão vermezinho, eu tão pequeno, mas o Senhor vem. Esse é o sentimento de Isabel hoje no Evangelho. E hoje também deve ser o nosso sentimento diante da meditação do Natal, da grandeza do Natal. Que méritos, quem que eu sou para que um Deus tão grande venha me visitar? Pela intercessão de São Chabel de Mangluf, São Padre Pio de Pietrelcina, Santa Teresinha, do Menino Jesus e o Doce Coração de Maria, Deus Todo-Poderoso vos abençoe, Pai, Filho e Espírito Santo, Deus sobre vós e convosco permaneça para sempre. Amém.